Fala aí, sou o Patife e hoje eu queria fazer um negócio diferente. Quero zerar o capítulo 1 do Resident Evil 4 em menos de 10 minutos. Isso é speedrun, né? Zerar o jogo o mais rápido possível. Eu não vou zerar o jogo, vai ser só o capítulo 1. É um conteúdo que eu consumo muito, mas eu não sou um speedrunner. Tem uma comunidade muito forte e muito ativa disso. Então, se você quiser que eu faça mais, comenta aí. Mas vale a pena você dar uma pesquisada nos produtores de conteúdo dessa bagaça aí que, mano, é um dos conteúdos que eu mais curto consumir, tá ligado? E eu acho muito legal, tá? A ideia é essa, mano. Você bota um timer, que nem eu coloquei aqui. O meu não tá perfeitamente configurado. É literalmente só uma brincadeirinha entre eu e vocês aqui nesse vídeo. E é uma experiência que eu queria ter. Eu queria trazer pra vocês. Eu queria ver o que vocês acham. Porque, mano, eu consumo muito esse conteúdo. E, cara, eu acabei de quase conseguir fazer uma. E foi tão da hora. Foi tão emocionante conseguir quase fazer o bagulho. Putz, eu queria muito conseguir fazer isso com vocês, tá ligado? E, mano, é sério, eu tava conseguindo, eu agachei numa hora errada, eu explodi uma armadilha e eu perdi por causa disso. Então eu vou conversando com vocês. A comunidade de speedrun, como eu falei, é muito legal. São muito ativos, eles compartilham tudo que um aprende, eles ensinam pro outro, sabe? Tipo, mano, é muito legal, sério. É um bagulho que eu sou muito apaixonado. E, mano, o Resident Evil 4 é legal demais de fazer, cara. É legal demais de fazer, é muito emocionante, tá ligado? Tem um RNG nesse jogo que dá uma atrapalhada, tô sentindo, mas, mano, mas no geral. Ele é bem mecânico, funciona bem, tá ligado? Vamos lá. Beleza, é que tem que pular. Ó, por exemplo, olha uma das dicas que eu já aprendi vendo uns speedruns, tá ligado? O que foi isso? Se você chega nesse cantinho aqui, ó. Você viu essa paradinha que eu dei? Essa paradinha faz esse bicho errar o primeiro agarrão dele, né? O primeiro grab. Aí aqui, ó, você vê que, tipo, a gente tem que pegar recurso, por exemplo, cura, porque tá. É normal errar, tá ligado? Bom, até o momento tá bem parecido com as outras runs que eu fiz. Aqui, normalmente, 1 minuto e meio eu realmente tô nesse ponto. Tô fazendo no modo profissional, como vocês puderam ver, né? New game, então não tem nada de especial. Só estamos indo pela zoeira, pela curtição. Aqui, por exemplo, já é um lugar que os caras normalmente vêm na faca ou no tiro pra quebrar. Só como eu sou meio noob, eu não manjo muito, eu sou um pouco bundão pra fazer isso aí e gastar recurso, tá ligado? Então eu prefiro dar uma economizadinha de recursos pra fazer aquela ali. Ó, esse velho às vezes tem um RNG, ó. Às vezes ele tá ali na direita, ó. Aí eu consigo driblar ele e jogar ele pra cá. Mas às vezes ele tá do outro lado. Dá uma raiva quando ele tá do outro lado, mano. Vamos ver se agora eu consigo, hein. Tenho que jogar pra cá. Ai! Tem que correr bem pelo canto, como vocês viram, né? Beleza. Cara, eu já errei umas 6 vezes. Eu quero fazer uma run perfeita pro vídeo, pra mostrar pra vocês como é. E só que, mano, tá me deixando muito emocionado fazer isso aqui, tá ligado? Tipo, eu tô muito na adrenalina. Ó, agora é a véia. Se eu errar a véia, lascou, hein? Tem que matar essa véia. A véia não pode passar batida. Talvez dê, hein, mano. Boa, peguei a véia. Agora eu preciso dar 3 tiros rápido no maluco que vai estar ali no cantinho. Beleza, já lurou aqueles ali. Vamos lá. Tenho que entrar aqui. Subir esse bagulho colado na parede. Boa. Tem que subir um aqui. Eu vou derrubar esse. Essa aqui é a parte que tem que dar. Deu errado, mano. Ah, mano, por que deu errado, cara? Eu acho que eu não matei gente o suficiente naquela minha granada ali dentro, tá ligado? Presente pra você. É, mano, deu errado. Ó que merda, mano. Ai, que puto. Vamos
Pô, deu muito errado, mano. Isso aqui já era pra ter acabado, tá ligado? Porque eu acho... Assim, né? Eu poderia, por exemplo, atirar no sino. Eu não sei por que nos speedruns eles não atiram no sino, tá ligado? É estranho, mano. Aí, deu certo, ó. Beleza. Demorou muito, tá ligado? Eu já perdi muito tempo. Mas vamos lá. Vamos ver se eu consigo fazer meu speedrun. Pô, cara, eu fiz uma run perfeita. Eu vou colocar um corte da run perfeita que eu fiz aí. Se liga. Ai, tem que cortar esse aqui, burro. Caralho. Vamos lá. Eu acho que ainda dá, mano. Aí. Eu vou encurtar um pouco essa run. Vou tentar fazer um negócio um pouco melhor aqui. Puedes correr! Aí está! Beleza. Que merda! Eu tentei encurtar, mano. Dá pra fazer... Tinha um jeito mais longo de fazer isso aqui, mas eu vou tentar encurtar pra ganhar o tempo e a gente tentar ainda quebrar a minha marca dos 10 minutos. Ó, mano, eu fiz a run perfeita e foi aqui que eu morri, tá ligado? Foi muito triste, mano. Eu não sei também muito bem como é que é a questão de gestão de recursos, porque em algum momento eu vou ter que juntar dinheiro pra comprar armas melhores pra seguir fazendo o speedrun, tá ligado? É, só que eu não sei como é que é. Então, tipo assim, eu não estudei tanto o speedrun completo, tipo, eu estudei alguns capítulos, tipo, alguns comecinhos, saca? Beleza, até aqui tudo certo. Faz a viradinha. Explode a porra toda. Vem bem pelo cantinho pra véia aqui não me acertar. Sai fora, véio. Aí vai isso! Cara, e aqui tem que tomar cuidado só com as armadilhas no chão, tá ligado? Porque ela pode estragar a speedrun inteira, essa armadilha no chão aqui, mas vamos lá. Essa não, essas, né? Porque tem várias, ó. Tem uma. Tem uma aqui, se não me engano, também. Caralho, quase fiz cagada. Sai, burro! Que barulho é esse? Dei! Última facadinha perfeita. Pulou. Time! 8 minutos e 56 para o capítulo 1. Mano, eu pensei que ia colocar o corte, mas eu vou colocar o corte agora, o da run perfeita, que teria sido muito legal se eu não tivesse feito merda. Gostou do vídeo? Deixa o seu like, mano. Divertido, vai. É divertido, cara. É legal. Não sei se vocês gostam, não sei se é um conteúdo que vocês acompanham. Acho que isso é masterizar um game. Acho que é por isso que eu gosto. Mas enfim, como é que fica, será, meu resultado? Cadê minha... Não dá nota? Não, porque eu tomei muito dano, né? Mas é legal, não é, mano? Deixa seu like se você gostou, se inscreve, é nóis.
Pô, primeiro speedrun que eu posto aqui, meu, né? Ah, achei legal. É nóis, um beijo, até a próxima e tchau. Aí tem que fazer isso aqui, porque parece que isso aqui potencializa a granada e mata mais quando você faz. Tem uma galera que diminui os FPS do jogo pra fazer esse negócio aqui, tá ligado? Sai, sai, sai. Beleza, deu muito certo, mano. Vamos ver se eu consigo. Tinha que ter um cara aqui. Já deu errado porque não tem um cara aqui. Deixa eu ver se vai ter. Boa, boa, mas deu ainda assim. Tocou. Ih, deu certinho, cara. Eu fiz perfeito. Que doideira, velho. Eu fiz perfeito agora. Já deu errado porque eu não peguei o tiro da 12. Ah, não. Eu estraguei meu speedrun porque eu agachei errado, cara. Não é possível. Eu vou continuar, foda-se. Eu vou continuar. Vai ficar assim mesmo. Ah, mano, deu tudo muito certo. Eu não... Onde que voltou essa brincadeira? Eu não salvei. Não. Foi quase perfeito.